Nem acredito que finalmente chegou o dia de fazer o tour pra vocês. Oi, bonitas e bonitos, tudo bom com vocês? Começando mais um vlog, mas na verdade aqui no canal. E hoje finalmente eu vou mostrar pra vocês a nossa casa, como eu contei no vlog passado. Se você ainda não assistiu, o que você tá esperando? Vídeo todo dia aqui no canal, agora em dezembro, então acompanhem todos os dias. Já contei pra vocês no vlog, no primeiro vlog aqui desse mês, que nós estávamos de mudança. Então hoje vocês vão conhecer a nossa casa, vou mostrar tudo pra vocês. Então se inscreve, ativa as notificações, que eu não quero ninguém perdendo o vídeo por aqui. E é isso, gente. Hoje finalmente vou mostrar pra vocês a nossa casa. E vou contar também por que a gente resolveu mudar, como que essa casa apareceu, tudo. Bora conhecer a nossa casa. Temos aqui um neném que tá explorando tudo. Nossa, ela vai ter muito espaço agora, né, filha? Pra você brincar, pra você correr. Entrando na casa, a gente tem essa garagem. Desculpem o barulho, gente, não tem como, porque a rua aqui é bem barulhenta. E aí aqui fica a máquina de lavar que a gente vai colocar. E aqui já tem uma churrasqueira também, que veio tudo isso na casa. Aqui temos a minha parte favorita da casa, com certeza. Olha isso. Tudo que eu sonhei pra mim, bem aqui, ó. Sempre quis uma casa com piscina e agora meu sonho será realizado. Billy! Aí o medo dela pular. Tem canil aqui atrás, tem dois canis, um aqui. Eu não gosto de cachorro em canil, então provavelmente nunca vou usar, mas tem. Aqui é um banheirinho, deixa eu ver se tá aberto pra eu mostrar pra vocês. Ó, tem um banheirinho aqui, as coisas da piscina. E tem um chuveiro, que é legal, que aí não vai fazer tanta sujeira lá dentro. Quando tiver gente aqui e tal, a gente vai na piscina. Billy, vem mãe. Opa, opa. Subindo aqui. Vem neném, meu Deus do céu. Bom, aqui nós temos a cozinha. Aqui temos o mozão. E ela é assim, já veio também, graças a Deus, porque a gente não tem cozinha. Então ter uma cozinha já na casa é muito importante, tem cooktop, gente. E eu amo meu fogão, não sei o que eu vou fazer com meu fogão agora. Mas é uma cozinha bem legalzinha, assim, tinha um espaço bom. Perto daqui eu tinha, isso aqui é gigante, né? E aqui fora a gente tem mais essa área aqui, que vai ser bem boa pra Billy, pra ela brincar. Tem bastante espaço, né, filha? Ela tá adorando, né? Porque ela ficava num cubículo. Então tem mais esse espacinho aqui. Então, ó, tem duas entradas. Tem a que eu entrei ali do canto e tem mais essa aqui. Então essa aqui é da frente, entrando na casa. Já tem aqui a cozinha. Aqui tem um banheirinho. Ó. Um banheirinho. E aqui do lado nós temos a sala, que é muito linda e que eu amei muito, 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 muito. Ela é bem grande. Então aqui a gente vai fazer a sala. Então vai ficar sala e sala de jantar junto. Então aqui vai meu sofá, TV, enfim. Enfim, aqui temos a escada, a gente entrou dali da outra porta. E agora eu vou mostrar pra vocês o que interessa, né? Ó, chegando aqui, nós temos todas essas portas. Vou mostrar pra vocês primeiro essa aqui. Bom, aqui nós temos o primeiro estúdio, que vai ser o estúdio do Quinta. E ele é enorme, então nessa parede bem aqui vai ser o cenário do Quinta, né, filha? É, e na mesma parede eu vou fazer o cenário da Fatos. Então vai ser aqui. Eu ainda tenho essa parede pra eu trabalhar, fazer outros cenários e outros quadros, outras coisas. E tenho mais essa aqui e essa aqui. Então, nossa, olha a diferença de ficar num estúdio minúsculo e ter que fazer dar certo com três paredes, basicamente, porque a parede da penteadeira a gente perdia. Então eu tinha só duas paredes pra trabalhar e tinha que fazer tudo em duas. Então aqui eu vou ter muito espaço. Então esse é o primeiro estúdio. Vindo aqui, nós temos o segundo estúdio. É, esse aqui vai ser o estúdio de beleza. Então eu vou montar um quarto aqui, como se fosse meu quarto mesmo. E aí vai ter penteadeira, vai ter vários cantinhos, né, filha? Que foi? Aqui eu já tenho, eu já sei tudo que eu vou fazer aqui, ele vai ficar bem legal. Mas o do Quinta ainda que eu tô tendo as minhas ideias. Aqui acho que vocês vão gostar, vai ser pra fazer... Que foi, amor da mamãe? Vai dar pra fazer maquiagem, vai dar pra fazer look, vai dar pra fazer tudo. E também vai ser o quarto de visitas. Então quando vir gente aqui, vai ter cama aqui e tal, vai ficar bem lindo. Aqui, ó, tem mais um banheiro. Bom, essa é a suíte, tem tipo um closet. Né, amor? Meu sonho era esse, fala aí, amor. Verdade. Porque não cabia, né, amor, as coisas lá no guarda-roupa. Conquistou essa menininha. Mas, nossa, gente, ó, espaço pra botar os meus tênis, tem mil gavetas, nossa, muito espaço. Abre aí, amor, mostra aí. Vai lá, mostra.
Não, vai lá você mostrar. Ok. Abre aí pra gente ver, ó, que dá pra colocar bolsas. Ó, esse aqui é a parte do Luciano. Essa. Daqui pra cá é meu. Né, Billy? Enfim, tem muito espaço. E aí tudo isso aqui já veio, né? É, então, por isso que eu vou fazer outro quarto ali. Porque eu acho que aqui não vai servir pra gravar. Tudo bom? Aqui não vai servir pra gravar. Vai ser, tipo, só nosso quarto e escritório. Porque tem essa mesinha aqui de escritório. Então a minha escrivaninha vai virar tudo o cenário. Isso aqui vai ser pro Luciano trabalhar. Nossa impressora, computador pra ele editar vídeo. Pra colocar uma TVzinha aqui também. Vindo pra cá, onde minha filha está, nós temos esse banheiro, que é o banheiro mais grande que eu já vi em toda a minha vida. Sério, gente, eu não sei porquê, mas a dona ama banheiro grande, pelo visto, porque ele é muito grande. E aí, enfim, tem todo esse espaço aqui que, né, sinceramente, não sei o que eu vou fazer aqui. Mas nós temos duas pias, sente falta só de um espelho, provavelmente eu vou colocar, eu acho. Porque fica esquisito, né, sem espelho. Então acho que eu vou botar aqueles espelhos redondos, sabe? Botar dois. Aqui com essa tomada acho que vai cobrir. Não sei, não sei. Mas temos duas pias. Temos muito espaço aqui pra guardar minhas coisas de cabelo, que eu tenho 400 coisas de cabelo. Temos uma banheira, vocês acreditam? Primeira coisa que eu pensei quando eu vi essa banheira foi: vou dar banho na Billy bem aqui. Ai, ai, né, filha? Mãe de pet é assim, fico pensando em você toda hora, nenezinho. Aqui tem um chuveiro fechadinho, é, privada e a banheira. Casa, a gente tá muito feliz. É, hoje é sábado, segunda-feira a gente já vai mudar, então a gente veio aqui dar uma olhada. E o pintor já vai chegar hoje também pra deixar as paredes do estúdio prontas, pra gente trazer as coisas e já montar cenário, né? Porque youtuber é assim, a gente não para de trabalhar, então tem que chegar. Quanto mais pronto tiver, melhor. Então provavelmente os estúdios vão ser a nossa primeira preocupação com a casa, assim. A primeira coisa que tem que estar 100% é o estúdio. E a gente decidiu mudar por quê? Vou só explicar, não é todo mundo que tem interesse em saber. Por isso que eu fiz o tour antes, mas pra quem quiser saber, eu vou pra dentro, porque aqui é muito barulho. Bom, gente, vou conversar com vocês agora, explicar o porquê que a gente resolveu mudar. Quando a gente escolheu o apartamento, ele foi ótimo pra aquele momento. Ele serviu muito bem pra gente, pra o que a gente precisava. Então a gente tinha um estúdio e dava super certo. Mas eu nem imaginava tudo que ia acontecer esse ano. Eu trabalhei muito esse ano, eu tô trabalhando muito, graças a Deus. Então ficou muito pequeno o espaço. O estúdio, gente, fica uma zona que vocês vão ver. Acho que na verdade já viram no vídeo que vai entrar antes do vlog aqui mostrando pra vocês a casa. Não tinha onde colocar coisa, eu comprei equipamento novo, eu comprei luz nova, eu comprei um monte de coisa nova pra melhorar a qualidade pra vocês. E ainda assim não ficava 100% porque o espaço era muito pequeno, então a gente não conseguia trabalhar direito lá. Então o motivo principal foi espaço, lá não cabia mais. E tava assim, ficando insuportável, eu odeio gravar tudo no mesmo cenário. É muita coisa brasileira fazer cenário, né? As gringas meio que usam o mesmo pra tudo, mas eu não gosto. Eu gosto de identidade visual, de vocês baterem um olho e saberem o que é quinta, o que é fatos. E aí eu tava tipo assim, eu preciso de um estúdio maior. Então, além disso, eu e a Luciana, a gente sempre morou em casa, então a gente não se adaptou muito bem ao apartamento. Eu achei muito... Trabalhar em casa é complicado, então imagina você ficar 24 horas dentro de um apartamento, não tem lugar nenhum pra você ir, você ficar ali preso. Então a gente tava sentindo falta de ter espaço, de ter um quintal, de ter casa. E aí teve a Billy também. A Billy, na verdade, quando a gente pegou ela, a gente já tinha decidido que a gente ia sair do apartamento. Então, quando eu peguei ela, eu fiquei assim, temos que sair logo, agora eu tô com pressa, quero ir de uma vez. E além de tudo isso, quem me acompanha no Instagram sabe que lá tem muito barulho, a acústica do prédio é horrível. Então, o vizinho barulhento, gritaria. Ai, era um pó. Nossa, eu nem acredito que finalmente eu vou sair, graças a Deus, porque pra mim não rolou. Acho que o problema era o prédio mesmo, só que eu queria casa, eu sou muito mais casa. E sei que aqui a gente vai, tipo assim, ficar muito mais feliz, vai ser muito melhor, a vida vai ter muito espaço.
A gente também, como eu disse, hoje é sábado, segunda-feira a gente muda, então o próximo vlog que vocês vão ver vai ser o vlog da mudança, então a gente vai estar arrumando as coisas aqui, vou convocar todo mundo, não quero nem saber, todo mundo vai me ajudar porque tem tanta coisa que eu, sinceramente, eu nem tô estressada nem nada, eu tô feliz, que eu queria muito, muito mudar. É que eu, quando eu coloco uma coisa na cabeça, ninguém tira, gente, eu sou muito assim. Então eu coloco na minha cabeça, quero mudar. E aí fico assim, eu vou achar, e não achava casa, sempre tinha um problema, ou o bairro era ruim, ou o espaço não era tão legal, ou era muito escura, ou muito barulhenta, sempre tinha um problema. E eu falei, quer saber? Chega, não vou procurar mais, tava meio estressada já, porque nenhuma dava certo, a gente não tava achando nada assim do jeito que a gente queria, sempre tinha problemas que eram assim, muito grandes, que não tinha como. Então eu falei, quer saber? Hoje vai ser o último dia que eu vou procurar, e se eu não achar hoje, eu vou esperar que vai aparecer pra mim. E aí, de primeira, nesse dia, eu achei essa casa, a gente veio, eu me apaixonei, falei, é essa. E no mesmo dia a gente fechou, e deu tudo certo muito rápido, e é bem assim na minha vida, gente, tudo é assim, quando é pra dar certo, dá na hora, e quando não é, tem mil problemas que é tipo assim, Deus falando pra mim, não é essa, sossega, vai aparecer, relaxa, mas não é essa. E aí apareceu essa, então é isso agora. Vamos ter muitos vlogs aqui nessa casa, a gente vai ter muito mais espaço pra gravar pra vocês. E até a gente conseguir arrumar toda a casa, vai ter muitos vlogs também, decoração que eu sei que vocês gostam. Já comprei minhas coisas de Natal que vocês vão amar, eu vou montar tudo. Então enfim, vai ter muito vídeo legal esse mês aqui da casa. Vocês vão poder acompanhar tudo aqui comigo. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado, que vocês estejam tão animados quanto a gente pra essa nova fase. Eu nem acredito, juro pra vocês. Pra mim tá sendo surreal, porque eu queria muito, eu pedi muito, esperei muito por esse momento. Deu tudo certo. E é basicamente isso, gente. Mais um vlog, mas aqui pra vocês. Espero que estejam curtindo. Não esquece, tem vídeo todo dia. Se inscreve, ativa as notificações se você ainda não ativou, pra você não perder nenhum vídeo. Fique aqui comigo todo dia, tá? Pra acompanhar tudo. E é isso. Eu vejo vocês no próximo vídeo.